Olá, residentes. Eu me chamo Viviane e serei a professora da disciplina Sistema de Gestão Ambiental. Nessa disciplina serão apresentados os principais aspectos que contribuíram com a mudança da visão e ascensão dos processos relacionados às questões ambientais. Com uma abordagem sobre as diretrizes do sistema de gestão, que contribuem com a identificação e monitoramento de possíveis impactos ambientais no processo produtivo empresarial. Antes de começarmos, eu gostaria de apresentar o meu currículo. Eu sou graduada em Ciências Biológicas pela Unicentro, Universidade Estadual do Centro-Oeste, tenho especialização em Educação Ambiental, também pela Unicentro, mestrado e doutorado em Genética e Melhoramento pela UEM, Universidade Estadual de Maringá, e aperfeiçoamento em Sistema de Gestão Ambiental e Licenciamento Ambiental. E atuo como docente do curso de Engenharia Ambiental da Unicentro, no campus de Irati, nas áreas de gestão, monitoramento e avaliação do impacto ambiental, toxicidade e genotoxicidade ambiental. Esta disciplina tem por objetivo geral fornecer os princípios teóricos para a elaboração, implementação e acompanhamento do sistema de gestão ambiental. Os objetivos específicos da disciplina são relacionar os principais aspectos que contribuem com a mudança da visão e ascensão dos processos empresariais em relação às questões ambientais, apresentar os benefícios da implementação de um sistema de gestão ambiental, discutir a estrutura do SGA de acordo com a norma ISO 14001, fomentar a análise crítica pelo gestor ambiental e aprimorar os conhecimentos teóricos que auxiliam áreas ligadas à gestão ambiental. A ementa da disciplina aborda os seguintes tópicos: introdução e fundamentos básicos da gestão ambiental, sistema de gestão ambiental, ou SGA, segundo a série ISO 14000, a norma ISO 14001 como um modelo padrão internacional de gerenciamento ambiental, as ferramentas do SGA, o planejamento, o PLAN, que é a política de sistema de gestão, a execução do diretrizes para identificação de aspectos ambientais e impactos correlacionados, a fase da verificação, o check, que é o monitoramento e auditoria interna, e a última fase, que é a ação, ação corretiva e preventiva. O cronograma de estudos contará com uma carga horária de 20 horas e será dividido em 4 unidades. A unidade 1 apresentará os fundamentos da gestão ambiental. A unidade 2 veremos o Sistema de Gestão Ambiental, o SGA, segundo a série ISO 14000, tendo a norma ISO 14001 como um modelo padrão internacional de gerenciamento ambiental. Na unidade 3, estudaremos as ferramentas do SGA, iniciando com a implementação de um SGA, do planejamento e execução. E na unidade 4, encerraremos a disciplina com ferramentas do SGA, verificação e ação, completando o ciclo da melhoria contínua nos processos empresariais. Para cada unidade serão disponibilizadas atividades, sendo que para a unidade 1 e 2, que envolvem conteúdos mais introdutórios, as atividades terão peso 20 para cada uma das unidades. E as unidades 3 e 4 terão atividades com peso 30, também para cada uma das unidades. Você pode consultar as referências utilizadas na disciplina, nesta tela e também no seu material impresso. Ao final da disciplina, espero que todos os residentes reconheçam os benefícios da implementação de um sistema de gestão ambiental e tenham um bom entendimento da norma ISO 14001, de modo que em sua atuação profissional estejam aptos a desenvolver iniciativas de controle e prevenção de poluição com melhorias contínuas, como parte da rotina de gestão empresarial. Desejo a todos um bom estudo e coloco-me à disposição.